Meu pai não serviu no exército. É muito, mas muito magro. Usa óculos de halos roxos. Tem celular, mas detesta usar. Todo mundo diz: seu pai é uma figura. Meu pai não tem carro nem bicicleta. Meu pai gosta de andar a pé, de metrô, de ônibus. Meu pai adora assistir desenho animado na televisão e ouvir futebol pelo rádio. Todo mundo diz que seu pai é uma figura. Meu pai não sai todo dia para trabalhar. Não usa crachá e nunca usa terno. Dorme tarde e acorda cedo. Todo mundo diz: meu pai é uma figura! Meu pai e avô é uma figura. Ele passeia comigo, ele arruma a piscina pra mim e também me ama tanto que mais como um amor. Meu pai é uma figura, que o papai deixa curar em cima da porta. Meu pai é uma figura, ele brincaria comigo. Meu pai é uma figura. Antes de dormir, ele conta piadas. Meu avô é uma figura, porque ele tava escondido. Às vezes ele dormia no quarto, e às vezes ele até cantava só um pouquinho branco. E ele também dormia no meu quarto. Meu pai é uma figura, ele é legal, me leva pro shopping e me leva pra comprar brinquedo, eu amo ele. Meu pai é uma peça, ele sempre brinca comigo no quintal. Eu brinco sempre com ele, brinco. Eu tô aproveitando muito ele, eu amo muito ele.